Investir, empreender. Começa agora o programa O Assunto é Negócio. Para ser competitiva, a loja de moda praia investe em exclusividade. As responsabilidades e coisas que você tem que estar sempre atento são bem maiores. Nem sal de ovo de chocolate vive a Páscoa. O período estimula o consumo de todos os doces. O fundamental do sucesso, primeiro, foi a qualidade do nosso produto, que foi bem aceito pelo público. Isso aí eu acho que é fundamental. Apostando em diferenciais, dono de academia abre a terceira unidade da empresa. A gente aqui na Active cria condições para que a família venha para cá. O assunto é negócio, porque tudo é uma questão de empreender. Estamparia exclusiva, produção local e peças para a família inteira. É com esse diferencial que uma empresa de moda praia consegue atrair clientes no mercado. A Summer Club, ela começou, meu irmão, ele estampa, certo? Ele faz estamparia para outras marcas. E ele sempre falava para mim, Luíse, vamos montar alguma coisa. A gente tem potencial, eu já sou produtor, eu consigo produzir para várias marcas. Vamos montar um negócio para a gente. Só que eu sou advogada de formação, então não é minha área. Mas a minha mãe sempre foi empreendedora, então eu achei que era uma possibilidade sim. Eu não estava exercendo minha profissão, então... E aí a gente começou a estudar. Começou a viabilizar a ideia da Summer e a gente começou do zero. A marca, ela não tinha nome, ela não tinha estampa, ela não tinha local, ela não tinha nada. A gente começou do zero mesmo. Quando surgiu a parceria, a possibilidade de parceria com algumas clientes minhas, né, que hoje ocupam esse espaço colaborativo, que é o Estúdio 109, né, que são quatro marcas residentes, que é a Vunda Bar, a Maria Ribeiro e a Cirandela, junto com a Summer Club. Então as meninas estavam querendo montar um espaço colaborativo, estavam querendo fazer essa interação entre marcas, né, não só da gente conseguir interagir os clientes de uns com os outros, mas como hoje, no momento atual, dividir custos, as despesas fixas de um local. Então isso é uma vertente de mercado muito, muito forte hoje em dia, esse espaço colaborativo, onde você consegue dividir e agregar o network, enfim, as coisas interessantes que tem as empresas. Foi aí que eu disse, a hora é agora de eu montar a marca e me juntar com elas nesse projeto. E aí a gente começou tudo do zero, né? A criação do nome, pensar na qual seria a proposta, qual seria o público a ser atingido. Né, começou exatamente assim. Produziu para o aniversário do meu filho umas blusas UVs estampadas. Aí foi muito legal, assim, a receptividade foi incrível. Todo mundo amou, porque foi estampa de dinossauro. E todo mundo gostou bastante. E aí eu vi que, poxa, é uma coisa legal para trabalhar. Para ser advogado, você tem que ser bem organizado. Então, essa parte, assim, eu tenho que lidar com a organização da parte interna da loja. Eu consigo bem, né, administrar essa parte. Meu irmão fica com a parte financeira propriamente dita. E eu fico com a parte da produção e a parte de atendimento. A gente fez essa divisão. Porque para mim é muito mais fácil atender. É um prazer muito grande atender o cliente e proporcionar uma experiência boa de compra.
Ovos de chocolate são sempre a primeira opção no período da Páscoa. Mas o momento também estimula o consumo de todos os doces, bom para as doçarias. A Casa dos Doces vai fazer agora 17 anos. Há 17 anos tivemos uma conversa, eu e minha mulher, Cristiane, e a gente teve uma ideia de botar alguma coisa. Então, como ela cozinha muito bem, a parte de alimentação, ela tem o dom de cozinhar, então a gente enveredou para o lado de alimentos, né? Como ela gostava muito desse lado de trabalhar com doces, com tortas e salgados, ela fez curso, né? Passou mais de ano fazendo curso de doces, de tortas, de salgados, e a gente começou a levantar a ideia e fomos. No ano de 2001 foi que surgiu, a gente colocou a primeira loja. Eu fico responsável pela parte de produção, de pessoal e das lojas também. Eu visito as lojas, fico acompanhando todo o processo de entrega, em reunião constante com os gerentes. Nós temos uma nutricionista encarregada, uma geral, que ela fica na produção, e fora ela a gente tem mais duas. Uma que é responsável pelas duas lojas de Boa Viagem, da Zona Sul, e mais uma que é responsável Rosarinho e Madalena. O que é que a gente faz na loja e nas unidades? A gente transforma um bolo numa torta. A gente manda para as unidades o bolo, os recheios e todo o produto que envolve uma torta, e lá a doceira transforma aquilo tudo numa torta na hora. Com relação a salgados, fritos e forno, a gente manda tudo congelado e cada unidade faz a sua fritura, coloca no forno para que o cliente receba tudo muito fresquinho. Então abrimos a primeira lá em Casa Amarela, né? Aí depois abrimos no Pina, foi a segunda. Abrimos outra loja de Boa Viagem, na pracinha de Boa Viagem. Depois abrimos a da Madalena. E depois abrimos essa onde nós estamos, aqui no Rosarinho. Em média, em dois anos, a gente foi conseguindo abrindo as lojas. O fundamental do sucesso, primeiro, foi a qualidade do nosso produto, que foi bem aceito pelo público. Isso aí eu acho que é fundamental. A outra é a organização, que a gente procurou se organizar administrativa, que é a minha parte que compete, né? A parte administrativa financeira, a gente procurou ficar o mais organizado possível, né? A procura por tortas decorativas também é muito grande. Esse ano estamos com ovos de Páscoa, na experiência, porque na verdade a gente nunca colocou. E com tortas personalizadas com a Páscoa. A produção, a compra de material também aumenta, principalmente de chocolate, porque a gente corre o risco de procurar no mercado e não ter, né? Porque acaba, se a gente não tomar cuidado, acaba. A perspectiva é que dê certo, né? E que a gente venda bem. Arrumar um tempinho para se capacitar faz toda a diferença na gestão da sua empresa. Então anote a nossa agenda de capacitações. Nos dias 10 e 11 do mês será apresentada a oficina Análise de Mercado. É das 8h30 da manhã ao meio-dia e meia. No dia 12 é a vez da oficina Desenvolva Sua Ideia de Negócio. É das 8h30 da manhã ao meio-dia e meia. No mesmo dia será apresentada a oficina Plano de Negócio. É das 8h30 da manhã às 5h30 da tarde. De 10 a 25 do mês, será ministrado o curso Boas Práticas no Manuseio de Alimentos. É das 6 da noite às 10 horas.
Mais informações sobre cursos pelo telefone 0800 570 0800 ou na unidade do Sebrae mais próxima de você. Espaço Kids é um dos diferenciais de uma academia que já está com a terceira unidade em atendimento. Olha, o mercado nos últimos anos de fitness no Brasil e no mundo, ele cresceu muito, né? Nos últimos 10 anos, o mercado praticamente dobrou de tamanho. Nós tivemos, nos últimos 10 anos, a duplicação da quantidade de academias no mundo, e no Brasil não foi diferente disso. Aqui em Recife também aconteceu a mesma coisa. E esse mercado, ele atualmente está dividido em 3 segmentos. Você tem o segmento das academias de baixo custo, são as chamadas low cost, as academias que trabalham com demanda de gente. Você tem as academias tradicionais, que é o segmento em que nós aqui na Active nos enquadramos, que é a academia que trabalha com serviço, trabalha com qualidade de atendimento e que tem um custo mais acessível. E você tem o segmento das academias premiums, que é aquele segmento de academias mais diferenciadas, que atende um público mais A e B. Na realidade, a gente começou nesse segmento tradicional, só que agora a gente também está se posicionando de uma maneira diferente das outras academias. A gente aqui na Active cria condições para que a família venha para cá. Então, nós temos atividades voltadas para a família. Ou seja, o pai, a mãe, que hoje em dia não tem mais com quem deixar os filhos à noite para vir para a academia, ele tem aqui, ele encontra na Active um espaço Kids com recreadora. Então, e outras atividades que a gente tem para o pai do aluno, para a mãe do aluno. Então, a ideia é que a gente consiga trazer a família toda aqui para a Active. Bom, a ideia do Espaço Kids surgiu daquela mudança que houve no esquema das empregadas domésticas, em que elas teriam que sair mais cedo. E a gente começou a ouvir dos nossos clientes que seria um problema eles virem para a academia com aquela história das empregadas terem que ir para casa mais cedo. E aí surgiu a ideia da gente poder oferecer esse serviço, né, deles trazerem as crianças aqui para a Active e de ter esse espaço. Mas um espaço não só de brincadeira, um espaço que eles possam fazer algum tipo de atividade também. Tá? Então, a gente tem uma quantidade grande hoje de mães e de pais que trazem seus filhos aqui para a Active para ficar no nosso Espaço Kids. A Summer Club Brasil é destaque no espaço físico e também no virtual. 90% da venda da gente online é pelo Instagram. A gente tem também os 10% pelo Facebook. Eu não tenho site ainda, porque realmente a demanda comporta só o Instagram e o Facebook, por enquanto. Mas eu já vendi para o Rio de Janeiro, já vendi para os Estados Unidos, já vendi para várias partes do mundo, assim, do Brasil. Por causa das fotos, a gente posta as fotos e tem um retorno super rápido. A cliente já manda um direct e a gente já consegue responder, já consegue fazer um orçamento para ela com o envio e envia. Então é bem rápido, em uma semana você já tem sua peça. Apesar de você ter alguma experiência já em relação à gestão de negócios, é bem diferente você trabalhar fazendo a gestão do seu próprio negócio, né? As responsabilidades e coisas que você tem que estar sempre atento são bem maiores. Então, é um desafio. Eu acho que nesses 6 meses, o que fica de maior
legado, de experiência desses primeiros 6 meses, né, que é um início, que é um start do que é o começo de um negócio, é que a gente tem que estar sempre empreendendo, sempre estar visionando aquilo que agrada ao cliente, entendendo a necessidade do cliente para trazer uma melhor experiência de compra. Agora a gente está desenvolvendo a nova coleção, né? Apesar da gente ter essa infinidade de estampas assim, muito lindas, mas a gente já está pensando na nova coleção. A gente vai estar pensando, assim, organizando a empresa totalmente para vender por atacado. É uma possibilidade. Então a gente está organizando realmente essa nova coleção já para ter uma pegada de atacado e varejo. Para vir um cliente aqui que queira colocar na loja dele, entendeu? Que é uma coisa muito boa. É realmente uma empresa muito nova, mas que já deu muitos frutos bons, né? Já deu, assim, uma visão de que a coisa vai caminhar de uma forma muito legal. Realmente estou bem satisfeito. Acho que ainda inquieto, ainda querendo fazer muito mais coisas, o que isso é importante, né? Faz com que a gente cresça e evolua como empresa, com certeza. E depois de 17 anos no mercado, a Casa dos Doces consegue se reinventar. A empresa é familiar, né? Então, é somente eu, minha esposa, sócia, né? Nós somos os dois sócios, o único da empresa. Aí quem trabalha diretamente conosco é um outro filho nosso. É tudo direcionado à parte de computação, informática, tudo com ele. A gente está procurando melhorar na parte de produção para a gente fazer um layout bem para dar uma rentabilidade maior na empresa, né? Ter pessoas que cuidem na parte de gerenciamento da loja, né? Da empresa, da fábrica, para a gente poder passar por essa crise. Como todas as empresas, né? E também desse ramo nosso, a crise pegou a gente também. Só que a gente procurou diminuir todos os nossos custos. Então, o cuidado foi redobrado em todos os aspectos, né? Na parte de estoque, cuidado de desperdício de material. E fizemos aquele enxugamento, né? Na empresa para a gente ultrapassar essa crise. O Sebrae está sendo muito importante e a gente está procurando por conta da logística. Porque eu que fico responsável pela produção e pelas lojas, senti necessidade, né, nessa logística de distribuição. A gente tem 2 pessoas no estoque, a gente tem uma gerente de produção, a gente tem mais 2 encarregadas, né? E tem uma pessoa que faz toda responsável pela distribuição. A gente está com 2 consultores do Sebrae, um da parte financeira, administrativa, e a outra na parte de ficha técnica para elaborar os nossos custos de produção. Você tem dúvidas sobre gestão empresarial? Então escute um especialista, ele responde. Meu nome é Nicolas e eu queria saber como eu consigo fidelizar meus clientes dentro de um consultório odontológico. Existe uma falha, é uma falha muito comum e não deveria ocorrer. As empresas, às vezes, elas esquecem o cliente depois que ele compra um produto ou um serviço. Isso é a total ausência da qualidade no relacionamento com o cliente. Então, se o cliente te comprou um serviço, se o cliente te comprou um produto, é muito importante você depois procurar certificar-se da satisfação desse cliente. Porque sendo dessa forma, ele se sente mais valorizado. Sendo dessa forma, esse cliente vai aumentar as chances de indicar novos clientes para você. Porque uma vez satisfeito, a gente tem sempre essa predisposição de indicar pessoas do ciclo de amizade
para comprar esse produto ou serviço, o qual me deixou muito satisfeito. Então, é de fundamental importância a qualidade no relacionamento com o cliente. Para ter sucesso no segmento fitness, é preciso, além de estrutura, ter criatividade. O cliente, quando chega em qualquer academia, ele sabe exatamente o que ele quer. Mas nenhuma academia se preocupa em dizer para ele em quanto tempo ele vai conseguir. As academias apenas dizem como ele consegue. Mas não tem nada mais frustrante para o cliente do que querer uma coisa e não ter uma ideia de quando você vai conseguir essa coisa, né? Esse objetivo. A Active é uma empresa que tem no DNA vontade de crescer, vontade de se expandir. Então, a nossa meta é de seguir crescendo com outras unidades. O mercado de fitness, embora tenha crescido bastante, é um mercado que ainda oferece muitas oportunidades. Então, aqui em Recife, a gente tem ainda... Não só Recife, no Brasil a gente tem muito espaço para crescer. E a ideia é conseguir se expandir ainda mais em Recife, se expandir ainda mais para outras cidades do estado de Pernambuco, para outras cidades do Brasil. A ideia, a meta é essa. O programa O Assunto é Negócio fica por aqui. Para você, um ótimo final de semana e até o sábado que vem. Tchau, tchau.